E aí, pessoal, tudo certo com vocês? Eu sou o Ângelo do canal Android Sempre e hoje, pessoal, uma informação aqui para quem tem um Galaxy A10s, tá? Não esquece que o seu like é muitíssimo importante. Se você caiu de paraquedas, se inscreva, ativa o sininho de notificação que é muitíssimo importante, tá, pessoal? Você se inscrevendo vai estar ajudando a gente a estar batendo mais uma meta aqui no nosso trabalho, aqui no nosso canal, ok? Vamos lá, quero mandar um salve pro nosso querido Mário, ele que mandou pra gente aqui no nosso grupo no Telegram, da Samsung, tá? Inclusive, mais uma vez, o link sempre tá na descrição de todos os vídeos, tá, pessoal? Nosso grupo da Samsung no Telegram. Tá aí, pessoal, Vietnam tá recebendo também a atualização do Android 11, o A10s, tá, pessoal? Olha que da hora, tá indo pro binário 8, tá, pessoal? Outro país também da Malásia também tá recebendo também o Android 11 também, o Galaxy A10s. Então, mano, tá recebendo em vários países já tudo de uma vez. Então, próximo é o Brasil, tá? Você pode ver também, ó, na Vietnã também de novo aí, ó, Android 11, tá? Tá recebendo também o A10s. Ok, pessoal? Então, ou seja, em dois países já saiu aí, pessoal, a atualização do Android 11 no Galaxy A10s. Então, o que vocês têm que fazer? Ficar atento, tá? Que muito em breve já vai começar a ser liberada a atualização para o Galaxy A10s aí, tá, pessoal? No Galaxy A10 eu postei uma informação para vocês aí, tá? Se você não viu, confere, vou deixar nos cards também naquela final para você poder estar conferindo as informações do Galaxy A10 normal, tá? E mais uma vez, o seu Galaxy A10 não pode ser vinculado à operadora. Se for vinculado, vai demorar mais para poder estar chegando a atualização para você poder estar fazendo o download, ok? A não ser que o seu for de varejo, que no caso é ZTO, vai estar recebendo o mais breve possível. Assim que sair a atualização, como sempre, nosso trabalho é trazer para vocês as informações em tempo real, em primeira mão para vocês, ok? E vai ter também, claro, o review completo, tanto do A10 e do A10s para vocês aí, fechou? Vou ficando por aqui. E é claro também, pessoal, vai ter vídeo também do review e teste de Free Fire do Galaxy A20 com Android 11, que nosso maninho Gustavo está gravando para a gente. Inclusive, ele já me mandou os vídeos. A gente vai fazer já a edição aqui já do conteúdo. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu.